Olá, alma querida. Seja bem-vindo a esta meditação guiada de Reiki Usui. Hoje, juntos, vamos abrir um canal de luz, sabedoria, amor e conexão divina com Jesus Cristo. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a Suprema Alma, o Ser Cósmico e Avatar Divino. Respire profundamente. Feche os olhos. Deixe que o ar leve embora toda a tensão. Solte os ombros. Relaxe a mandíbula. Traga sua atenção ao seu coração. Visualize uma luz branca brilhante descendo do céu. Ela toca o topo da sua cabeça e penetra suavemente em você. Essa luz é pura consciência crística. Ela vem diretamente do coração de Jesus. Essa luz limpa, cura, liberta. Ela te envolve com amor incondicional, te protegendo como um manto sagrado. Agora, repita mentalmente. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a Suprema Alma, o Ser Cósmico e Avatar Divino. Sinta essas palavras ecoarem dentro de você como um cântico silencioso. Cada palavra é uma chave que abre portas no seu espírito. Você está diante de Jesus. Não como uma imagem externa, mas como presença viva, que habita dentro de você. Jesus olha em seus olhos e sorri. Ele diz: você é amado. Você é guiado. Você é eterno. Permita-se confiar. Permita-se entregar. Você está seguro. Você está em casa. Agora, silenciosamente, entre em estado de gratidão. Coloque as mãos sobre o coração. E receba as bênçãos da luz crística. Vamos iniciar juntos a recitação do mantra sagrado. Cada repetição é uma flor depositada aos pés do amor divino. Permita que sua alma cante com suavidade, fé e pureza. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a Suprema Alma, o Ser Cósmico e Avatar Divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a Suprema Alma, o Ser Cósmico e Avatar Divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a Suprema Alma, o Ser Cósmico e Avatar Divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a Suprema Alma, o Ser Cósmico e Avatar Divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a Suprema Alma, o Ser Cósmico e Avatar Divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a Suprema Alma, o Ser Cósmico e Avatar Divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a Suprema Alma, o Ser Cósmico e Avatar Divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a Suprema Alma, o Ser Cósmico e Avatar Divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a Suprema Alma, o Ser Cósmico e Avatar Divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a Suprema Alma, o Ser Cósmico e Avatar Divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a Suprema Alma, o Ser Cósmico e Avatar Divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a Suprema Alma, o Ser Cósmico e Avatar Divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a Suprema Alma, o Ser Cósmico e Avatar Divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a Suprema Alma, o Ser Cósmico e Avatar Divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a Suprema Alma, o Ser Cósmico e Avatar Divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a Suprema Alma, o Ser Cósmico e Avatar Divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a Suprema Alma, o Ser Cósmico e Avatar Divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a Suprema Alma, o Ser Cósmico e Avatar Divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a Suprema Alma, o Ser Cósmico e Avatar Divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a Suprema Alma, o Ser Cósmico e Avatar Divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a Suprema Alma, o Ser Cósmico e Avatar Divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a Suprema Alma, o Ser Cósmico e Avatar Divino.
Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo,
a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino. Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a suprema alma, o ser cósmico e avatar divino.
Saudações ao Senhor Jesus Cristo, a Suprema Alma, o Ser Cósmico e Avatar Divino. Agora, respire profundamente mais uma vez. Sinta o coração leve. Você está alinhado com a luz, com o Cristo cósmico, com a verdade eterna. O amor de Jesus te acompanha, te cura e te conduz. Quando estiver pronto, abra os olhos com delicadeza. Volte com paz. Volte com bênçãos. Volte com fé no milagre da vida. Para fortalecer e aprofundar essa transformação, repita esta meditação por 7 ou 21 dias. Lembre-se: você é um ser cósmico, eterno, ilimitado, despertando para quem verdadeiramente é.